Nós temos que perceber que nós somos uma formiguinha a lutar contra um elefante, não é? Que é a Google. E quem diz a Google diz outras plataformas como o Facebook e por aí fora. E é por isso que é preciso ter muita atenção para não metermos, basicamente, os nossos ovos todos na mesma cesta. Porque lá está, estas plataformas são gratuitas, mas estás a usar uma plataforma que não é tua, que não tens controle absolutamente algum. E daí a importância, por exemplo, teres um website e teres uma base de subscritores na tua newsletter. E é isto que as empresas têm que perceber. Porque a qualquer momento, estas empresas como a YouTube, como a Google, como a Facebook, mudam os seus algoritmos e não te precisam de acabar com ninguém. Portanto, eu mudo porque isto é meu e faço aquilo que quiser. E tu, se dependes exclusivamente deles, de repente, e agora? Deixei de vender? O meu negócio morreu? Porque a qualquer momento eles mudam as regras do jogo, não te avisam, estás no meio do jogo, estás a crescer, não sei, olha, meu amigo, acabou agora, e tu de repente ficas ali na mão de empresas que não têm nada a ver com a tua e vais perder o teu negócio. Portanto, é muito importante continuares a trabalhar na tua própria comunidade, fazer crescer a tua lista de subscritores, ter o teu website e assim é teu, tu controlas. A Google, mesmo que não direcione tráfego orgânico para lá, tu podes pagar, compras tráfego no, noutras plataformas, como o Google Display Network ou no Facebook, nas redes sociais, inclusive em sistemas como o Taboola e outras que tais, que basicamente fazem media buy aos donos dos sites. Portanto, vão comprar o tráfego diretamente e já não passam por redes como a Google. Portanto, isto vai sempre ser possível, vai sempre haver negócio com a parte de atrair tráfego de outros canais.